Atenção, clientes das ruas. Direto ao destino final, sem necessidade de chegar em São Paulo. Esse procedimento, agindo sem bike, evita futuros atrasos e perda de conexão e devido à acomodação a bordo. Novamente, aos clientes Gol, Gol 12 e 15 com destino a São Paulo, a perda de Guarulhos e demais conexões, se você está em sua medida São Paulo e está em uma condição doméstica, pedimos a sua colaboração para que despaçem seus alunos de mão de forma drástica e no portão número 6. Lembrando que esse procedimento, agindo sem bike, nos ajuda a manter o nosso compromisso com a pontualidade. Obrigada. Obrigada. E na mobilidade.